no canal Família Lima, roda a vinheta. Oi pessoal, mais um vídeo no canal Família Lima e o vídeo de hoje eu tô aqui com a participação da minha prima Júlia. Nós já estamos de férias, gente, mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E seguir a gente no nosso Instagram, que é Família Lima Oficial. E hoje a gente vai fazer uma rotina nossa pra vocês. Gente, eu cheguei de viagem e a cama está toda bagunçada e a Maria Júlia vai me ajudar a arrumar, né, Júlia? É. Então vamos lá, gente. Vamos começar com esses negócios aqui. A gente vai botar isso aqui ali. Vem, Júlia, traz esses cremes. Vamos colocar aqui, assim. Gente, não gostei. Olha como é que tá isso aqui. Vamos arrumar. Vai, vamos tirar tudo daqui. Gente, a gente vai tirar isso aqui e já volto com vocês. Pessoal, a gente tirou e colocou ali embaixo. Agora vamos arrumar isso aqui. O creme aqui. O creme aqui. Esse negócio aqui. Aqui assim. Tá arrumado agora. Vamos pra... Ah, pega aqui o perfume, Júlia. Vamos pegar esse fone, vamos colocar aqui dentro por enquanto. Foi. Aqui o perfume. Aqui, ó, gente. Cadê a caixa? E aí? Bota essa bolsinha ali, ó. É. Pronto, essa caixa aqui vai pra cá. Carregador vai ficar aqui em cima. Biscoito, pega, traz pra cá. Vai ficar aqui. Coloca aqui dentro. Agora fecha. E empurra pra lá de novo. Pronto, gente. Aí isso aqui, eu vou finalizar meu cabelo. Então eu vou colocar aqui. Bota essa liguinha ali atrás. As tiaras vou botar dentro do baú, gente. Abre aqui o baú, Júlia. Pronto. E agora vou finalizar meu cabelo. Eu já penteei, agora é só finalizar. Deixa eu pegar aqui o creme. Já já volto com vocês. Gente, agora eu vou finalizar meu cabelo. E a Júlia tá com a barba dela aqui. Essa é a barba que eu dei pra ela. Mas tá passando creme nos dois lados do cabelo. Só agora eu vou varrer meu quarto. Eu já terminei de finalizar meu cabelo. Agora vamos varrer ele.
Vamos lá. Sacola, vamos aqui. Outro lado agora, gente. Vamos varrer aqui. E aqui também. Não sei se tá pegando. Gente, eu vou juntar aqui o lixo e já já eu volto com vocês. Deixa eu parar aqui. Já varri meu quarto, agora eu vou assistir TV e já já eu volto aqui com vocês.